O acordo é muito claro. Canto do Buriti vai ter dois prefeitos. O doutor Guilherme vai ser o prefeito que vai trabalhar e ficar aqui todo dia e de segunda a segunda. E o Dandan vai ser o prefeito que vai cobrar o governador e o presidente da República mais recurso para Canto do Buriti. Então nós vamos ter dois prefeitos, porque o atraso está grande, é 40 anos de taca. 40 anos de taca. O meu tio Nilmar, que eu tirei da cadeia, que ia ser morto lá pelos traficantes. E eu salvei ele, é meu tio. Eu amo, mas está na velha política. O meu tio Nilmar foi prefeito aqui em 1983. Foi prefeito aqui com a cabeça na década de 50. Nós estamos na nova geração, na tecnologia, na informação e no respeito. Então, nós não podemos permitir que a válvula política continue administrando dentro do Buriti. E por isso, nós vamos ter dois prefeitos e duas primeiras-damas. A Gigi é a nossa primeira-dama, esposa desse prefeito gato maravilhoso, que é o prefeito doutor Guilherme. E a Leda Maria, essa esposa maravilhosa também que eu tenho. E aí, Canto do Buriti tem sorte demais. Meu Deus do céu, você acorde. Olha a sorte que nós temos. A mulher é parente do governador e da primeira-dama do estado. Meu Deus do céu. Casei com a mulher certa para trazer dinheiro, projeto e verba para Canto do Buriti. Ó, é prima de Isabel. Isabel lá de casa. Isabel é a mulher do Rafael, governador. Governador, prima de Ledinha. Ledinha vai coordenar aqui o pacto pela primeira infância, do jeito que Isabel coordena o pacto pela primeira infância no Piauí. Quem é que defende essa proposta? Levanta o crachá! Então, nós vamos...